Proponho, por meio deste relato, refletir sobre emergências presentes em processos criativos tecidos à distância, por meio de ferramentas digitais, mas que, ainda que permeados por muito diálogo, têm sua comunicação por vezes espaçada, imprecisa, incompleta. Trago como referência para a discussão Asma, videodança produzido sob encomenda para o Festival Dança em Trânsito, que propôs o encontro remoto entre artistas de diferentes localidades, neste caso específico, Brasília e Berlim. Eu, brasileiro, e Marta Encapie, colombiana, tínhamos como fluxo criativo as perspectivas de corpos isolados e nossas ancestralidades como resgates para a fabulação de um mundo futurista, porém distópico. Como artista e pesquisador da dança, não branco e gay, atuo em nossa área há quase 30 anos, dos quais 10 foram atravessados pela experiência e vivência como candomblecista, um divisor de águas na minha percepção de mundo. Para minha família de santo,
E quando digo família, falo de um panteão que atravessa gerações e gerações em encontro direto com os meus antepassados de África. Meu nome é Naigan Sinalikwe. Mukuyu as minhas mais velhas, as minhas mais novas e as minhas iguais. Para os meus pares na dança, Edson Bezerra, um nome que carrego e que me carrega como profissional durante toda a minha trajetória artística. Criar durante esta pandemia que nos assombra tem sido um desafio constante, onde o caráter emocional, subjetivo, para nós essencial no processo criativo em dança, ganhou força de quase descontrole quando fomos atravessados pelo episódio vivido por George Floyd, que culminou em sua morte e em um levante mundial de enfrentamento ao racismo. Se no princípio uma distopia nos daria a mim e a Marta o impulso para a trajetória criativa, a morte de Floyd nos paralisou há anos. Nos faltou o ar que aquele homem tanto precisou. Não respiramos juntas. Nos engasgamos juntas. E morremos também. Por diversas vezes. Diversas vezes eu me perguntava como me mover sem respirar. Eu precisava de apoio e Marta estava a quilômetros de distância. As pessoas amigas, as pessoas pares também. Nossas conversas nos enchiam de vazios, de incertezas. Como ela mesma me dizia, todo isso é muito complexo, meu amor. Sim, nos chamávamos por amor, coração, querida. Afeto não nos faltava. O que nos faltava era o corpo a corpo. Diálogo não nos faltava. O que nos faltava era o conforto do corpo a corpo.
Estou-me assim, introjetar aquelas sensações tão dolorosas, torná-las memória, encarná-las e regurgitá-las no dia das filmagens, em estado de performance, como em emissão para o mundo. Vale ainda ressaltar que o processo de edição desta obra também foi pautado por ausências e incertezas. É na montagem do videodança que se definem a dramaturgia e as histórias que podem ser contadas, costuradas, ouvidas e recontadas. Tudo isso é muito complexo, minha amiga. Como abrir mão do encontro corpo a corpo? Como nos transmutar em presença cênica no processo criativo à distância? Como abrir mão do encontro corpo a corpo? Como nos transmutar em presença cênica no processo criativo à distância? Como abrir mão do encontro corpo a corpo? São questões que trago a esta baila e que venho tentando esmiuçar e, quem sabe assim, vislumbrar caminhos para um porvir criativo, já que este cenário extemporâneo de opressão e silenciamento segue nos sufocando. Ainda assim, resistiremos, contra-atacaremos e seguiremos criando.